nada. Matem eles e assegurem as plaquetas. Vou te cobrir! Recarregando aqui! Levei um tiro! Alvos aqui! Vagabundo! Granada lançada! Toquei inimigo perto! Tu vai morrer por isso! Fante inimigo na área! Essa tá confirmada. Inimigo ativo. Plaqueta segurada. Caixa confirmada. Granada lançada! Tô levando tiro aqui! Os inimigos
confirmada. Aliado online. Baixa confirmada. Está segurada. Baixa confirmada. Ataque aéreo de precisão aliado a caminho. Quase seguridade. Falta um minuto. Remota aliada mobilizada. Peguei o sniper. Baixa confirmada. Faltam 30 segundos. Tô te cobrindo. Operador. Perdeu a liderança. Confirmada. Trocando bem. Faltam 10 segundos. A gente está na liderança. Ele! Olha onde a gente está. Bom trabalho.